ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 4. Fight. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Mas não tem alma. Get ready for the next battle.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Ya! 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 KO. Round 2. Fight. Ya! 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 Yeah! KO. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Corre de volta pra sua mamãe. Ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Corre de volta pra sua mamãe.
ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Ha, yeah, yeah. KO. Round 2. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. Yeah.